Comprador. Cara, aqui, tu não pode ficar peitando civil na favela, não. Parabéns, mano. Já até entendi, tropa. Não vou me fingir de maluco, não, velho. Qual é? Visão. Qual é? Ah. É nós, Ayrton Lucas. A Elements pediu, sabe o quê? Ah. Um strip club. Pra mim seria interessante um strip club. Acho que eu vou querer um strip club aí no morro, hein? Como é que mulher sabe, gente? Eu não sei subir nisso aqui, aqui não, ó. Gente. Olê, olê! Cara, essa favela tá uma loucura, velho. Snow FPS, obrigadão pelos seus 10 subs, mano. É nóis. Rapaziada, aniversário é meu, mas quem ganha é vocês, viu, tropa? Vou dropar, subir pra geral. Parabéns pra você, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você. É o Gago Lobo! Parabéns, filhão. Chega, só pra fazer o pedido, gente. Jogador. É nóis. E aí, vó? Minha avó não aparece só por nada. Só pra fazer o pedido, Gago Lobo, bora! Querido. Aí, tropa, bolinho pra nós, dá humildade, ó. Aê! Obrigado. Valeu! Depois que leva uma bala, depois não tá bugando. Ei! Cadê o bala? Da hora, né, tropa? Parabéns pra nós, porra! 22 anos! Chegou, chega! É roxo! É, mano! Da hora aí, tropa! Tô com a bola aí, gasta a bala, gasta a bala, porra! Não se espanta, porra! É fogo, morador, é fogo! É fogo, morador, se espanta não! Aí, rapaziada, é nóis, tropa! 22 anos pra nós! Aniversário do chefe, porra! Caralho, isso é foda! Pique do tambor! Vou deixar ele. É nóis, rapaziada! Obrigadão aí, geral do chat aí também, mano, pelo carinho, ó. Vou dropar sub pra vocês, viu, tropa? Aniversário é meu, mas quem ganha é vocês, gente. Segue a live aí, geral, e é nóis, aquele pique. Parabéns, carinho. Boa de chá. Quem te banca, te patrocina, é a quadrinha. É nóis, meus amigos. Nós é mesmo, chefe, nós mesmo. Até os amigos aí do Caixa da Lama, professor. Aniversário do Queijinho também, tropa. Do Queijinho também. É nosso Queijinho. É nosso Queijinho. É aí, tropa. Geral, bora. Valeu aí, agora é rua, agora é rua, meu irmão. Valeu, irmão. Agora é rua. Boa, Queijinho. Parabéns também. Já que é rua. Aí, virou bagunça mesmo, só no mato, porque é com a organização. Não, parabéns ao caralho, delegado. Até a polícia. Demais, irmão. Até a polícia. Até a polícia, até a polícia. Até a polícia. Tô em paz, tô aqui soltando fogo, aqui usando droga. Tá porra, tá paz, essa porra. Vambora, porra. Tamo aí, ô miliciano. Ó o mini head, ó o mini head. Ó o mini shade ali, ó o mini shade. Aí, cara. Nasceu, nasceu. Aí, ó, aí, não fica me dando, mandando áudio não, hein, nesse ano novo aí, hein. É parabéns aí, pai. Patrão, bota a massa. Fala, ó, é nóis, teu puto. Tamo junto, só que não fica mandando áudio gemendo pra mim não, senão vai dar merda. Mano, mano. Tira aí, patrão. Tamo junto, feliz aniversário aí. Presente pra mim é sub, hein, chat. Só dropar, hein. 8 reais o presente, hein. É, eu mesmo.
Presente pra mim é sub, ó. Quem quiser me dar aí, tamo junto. É nóis, amigos. É nóis, gente. Fica do mano, porra. Ai, a sub tá fantasia, vamos abrir o campo de Umbrella. Valeu aí, amigo. Apresentar o de barba. Se roupa assim de barba. Calma aí. Parabéns aí, cachorro. Tá tímido. Fui fazer bolo aqui pro aniversário, Silvão, te acabaram com a farinha. Silvão, leva o pó, Silvão. O carro, bichinho, hoje, Silvão, hoje pode ir tudo. O carro, tô chupando linguiça, pô. Dá um teca aí, Silvão. Homenagem ao chefe, Silvão. Aniversário pra gente, Silvão. Leva o pó, Silvão. Até o fulano tá aí, velho. Valeu, parabéns aí, valeu, rapaziada. Tamo junto, viu? Valeu aí, valeu, meus amigos. Valeu, rapaziada. Pô, é, meus amigos do cachorro. Chega aí. Fala aí, Delia. Aí, patrão, pode dar. Silvão tá passando aí, rapaziada. Hoje tá liberado, hein? Ô, Silvão! Já chama o Manieri aí, ó. Vambora! Pera, quem que fez a bancadinha do Silvão, velho? É nóis, Didi. Vambora, vai, Trindo. Bora, porra. Caralho. Ah, cadê o delegado pra comemorar? Não. Aqui não é lugar, Quem apoia o fogo no delegado aí de comemoração? Não. É fogos, Passei, hein, tropa. Segue a live aí. Vem cá, Licate. Chega aí. Papo é, chega aí. Coisa rápido. Qual o teu número? Parabéns, moleque. É nóis, mano. Tamo junto aí, viu? Sabe que depende da resenha, é nóis. Tamo junto. É pica aí, Delé. Papo reto. É nóis, meu mano. É isso que o patrão não, hein, Delé? Meu parceiro, tirou o Blue, porra. Tirou o Blue de mim, porra. Não, ele era meu, filho. Vai tomar no cu. Sempre foi. Aí, tá ligado? Foi só emprestado, só pro Vasco, mas voltou pro Flamengo. Porra, mas aí, Blue, você é cuidou bem. Vou trazer o camarão de novo, Blue. Vou trazer o camarão pra mim. Tá no de costa ele, qual foi? Vai arrancar no de costa? Tá mais não. Tava lá hoje, eu vi ele lá hoje. Tá lá? Ih, vou tirar de costas. Vai pra caralho tudo. O Cotonex tá na pista aí, delegado. Tá se tremendo já, Jamal? Seu aniversário mesmo. Cotonex tá na pista. Amanhã eu jogo o campeonato, Jamal. Valendo 11 milhões. Imagina eu ganho. É sassar até morrer. Você sabe, cara. É pedido, né? Tô doidinho, né? Mato, velho. Pica, delegado. Tá falando de meia, delegado. Tamo junto. Ó, o camarão postou a foto lá. Fechar onde? No Instacola. Parabéns, Chad. Obrigado, Chad. Roda aí, geral. Obrigado, viu, mano? Porra, vou ler o parabéns aí da rapaziada. Fala, Gaguinho. Parabéns, meu mano. Tudo de bom, valeu. É nóis, Cotonete. Tamo junto, meu mano. Sabe que é nóis no teu cu. Ainda. Valeu, meu Paraíba. É nóis, porra. Eu te amo, cara. É nóis também. Amanhã que eu estou, Se eu ganhar, esquece. É nóis. Parabéns, é nóis. Obrigado, Naná. Ó, hoje que eu parabéns aí, ó. Vamos hoje inteiro aqui. Liga, rapaz. Vai, treinou ou não? Foi mesmo, pô, é nóis. Chega aí. Fala aí. Fala tu. Papo 10 mesmo. Fala tu. Se liga na missão, irmão. Essa é a quadrilha do Jorge. É que viu pra caralho.
Levanta a mão, filho da puta. Casa caiu, você achou que eu esqueci? Que isso, cara? Levanta a mão, caralho. Você esqueceu de ontem? Qual foi? Qual foi, cara? Qual foi? Tirou ontem, você botou no pneu ontem? Para! Ah, não! Que isso? É o amigão, rapaz! É o amigão, o amigão! Parabéns, meu peixe! É nóis, cara! Vim aqui só pra dar um parabéns pro meu amigão! É nóis, amigão! Muitos anos de vida, que Deus te abençoe, viu? É nóis, cara! Saudade de tu, velho. Ó, achei que fosse matar já. Dá um oi pra galera ali. Olha, né, velho? Caralho. Olha pra cá, né, amigão, cadê o som? Tá tudo de meu delegado. Ele tava quase chorando por causa de tu, Paulo. Tava quase chorando aí, cara. É os amigões. Tô aqui, ó. Cadê o cotonete, meu amigão? Amigão, saudade, amigão. Quando a gente tá lá, falando de mãe. Que isso aí, cotonete? Aí, aí. E aí, amigão, como é que tá a vida aí? Tá bem demais, minha tua? Ah, rapaz, tá nem. Agora eu sou polícia, cara. Então, tô sabendo, mano. É, tá ok. Eu vendi o Red Cagliato na hoje lá. Tá, fiquei sabendo, filho. E a gruta lá? Qualquer dia eu vou brotar lá só pra matar esses caras lá. E... Até na gruta lá, viu? Fica ligeiro, viu? Brotar lá e matar geral, que eles da puta. Aí, chefe, mandei a dor falta aqui, chefe. Qual foi? Aí, eu vou atrás daquele outro aqui. Eu lembro, cara, que nós fez um... Mas foda do que? Qual o bagulho? Lembro. Passou rápido, né, mano? Olha, quase passou rápido. Foi lá no Pier. Parece que faz uma semana aquilo. Cara, passou muito rápido, mano. Ah, delegado. Quem te viu, quem te vê, né? Ah, meu. Não é o delegado? Aqui é o americano. Aqui é o americano, não é o delegado, não. Se engana, tu acha que tu me engana. Não é o delegado. Não é aqui do lado. Vamos, Mike, tamo junto, cara. Tu sabe que o bagulho é doido, né? Verdade, o bagulho é muito doido. Vem guardar ela comigo, hein? Vamos negociar ela. Vem, Dona, presente. Vamos embora. Presente, deixa eu só prender. Obrigado, cara. Enquanto brotar, tu tem que usar ela, entendeu? Dá uma olhada, valeu a presença aí, ó, da rapaziada que brotou de fora aí também, ó.
É nóis, Felipe. Aí, ó. A família aqui, galera. A família aqui. Onde? A família aqui, ó. A minha filha aí, ó. A família aqui, como é que tá aí? Tu é brocador, tu é, homem. Tu é brocador, né? Tá ligado. Tu é do rolo, né? Qual é? Felicidade, meus amigos. É nóis, colega. Tamo junto aí. Tu é brabo aí. Precisou, tu sabe que nós tá dentro. Parabéns aí. Parabéns, parabéns, meus amigos. Valeu, velho. Mas não vai se adiantar lá, mas felicidade aí mesmo, fechou? Olha aí, tá aí, tá aí, tá aí. Valeu ter vindo aí. Aí, tá vendo? Oi? Não, vem pra cá, vem pra cá. Fala aí, amigão. Uma vez por semana eu vou vir aqui no morro. Ah. E lá aí vem. Eu venho de 12, aí eu estouro um e sumo. Uma vez por semana, toda semana. Tu vai vir, estourar um e sumir? É. Mas, porra, que isso? O que você acha dessa ideia? Mas e aí, qual foi? Vai ser um pega-pega até alguém me pegar. Tu vem, estoura um e some. É, tu vem, tipo assim agora, ó. Ah, ó, tá zoando, tu já foi melhor, ó, tu já foi melhor. Tu já foi melhor. Não, querendo, não, você é louco? Ah, tá, se tu quisesse, tu matava. Aí, ó, viado, vou matar esse cara, velho. Vagabundo! Vagabundo! Quem me matou, gente? Amo esse cara, velho, saudade dele, mano. Isso, cara, eu tô me matando. Não, era... Eu vou lá buscar um hacker, eu vou buscar um cara que quer te ver, peraí. Que cara doente, velho. O cara não faz... O cara ainda morreu rolando, velho. Meu aniversário, velho. O cara veio me dar uma dosada, errou 3 tiros e morreu, velho. Mas eu acho que... 1-0 já, viu, amigão? Agora tu tem que vir aqui uma vez por semana me cobrar. Vamos fazer um placar semanal aí, ó. É. Se ele vier aqui empatar, eu vou lá desempatar e mato ele na polícia. Essa é. Mas é nóis, viu, Paulo? Obrigado por ter parado teu tempo aí, teu vídeo, teu bagulho aí, correria e ter brotado aí, mano. Tamo junto, viu? É nóis mesmo. Sabe que é nóis. Independente aí. Tá a distância agora. Vai voltar quando? Pra casa? Tá ligado. Tu já chega de soldado, sabe, né? Já chega de soldado, é? Porra! Saudade de tu, homem. Caralho. Até pica, viado. Como é que tá suave, mano? Na paz e tu. É na paz. Viu que tem uma concorrência aí tua, Harris? Quem? De costa aí, filho. Tá, na pô. Eu acho que tá na coisa. Falei, porra, meus dois irmãos Beiramar, dono de Benes aí, rival agora. Gago, tu bebendo teu nome, HJ. Falei, Benes, ele ficou puto, tá? Ficou puto ele, por causa da Benes? Ficou. O nome. E tu tá fazendo o que da vida, tu, mano? Não. Tá, eu tô por aí. Não, por aí tu não tá não, nunca te vi aqui? Não, por aqui não, né, mas tô sempre por aí. Ah, tá em que cidade tu agora? Tô no CTA. Tu é de lá? Tô lá, tô lá. Sai daquela merda, fica aqui, cara. Que isso, cara? Ué? Não, cara. Qual foi? Não, pô, que isso? Qual foi, ué? Logo tu metendo dessa, cara. Qual foi, cara? Pô, tá ligado que tu é de casa, homem? Qual foi? É minha casa, sempre foi, né, tu sabe. Ué? Foi mal, foi muito espontâneo, viu? Não, cara, fala isso não. Tô me sentindo mal agora. Aí, tá vendo? Logo tu. Foi espontâneo. Pode mais ficar falando merda, né, cara? Foi espontâneo, viu? Já foi o tempo, cara. Foi muito espontâneo, viado. Tá aí, tá vendo? Tá felizão aí, ó. Hã? Falando merda. Caralho, mano, quando é que tu vai brotar aí pra nós dar uma fuguinha? Vamos, brota qualquer dia aí. Aí. Quer marcar uma data e uma hora da semana que vem pra tu brotar aí pra te dar uma fuga? Sabe que eu sempre sei onde é que tu tá, né? Não, eu sei, cara, tu sempre soube. Mas, porra, se tu brotar de maluco assim é foda, né? Tu não vai brotar nunca. Tô te esperando a brotar de maluco há 8 meses. Brota no momento que tu estiver fazendo nada, pô, relaxa. Fechou. Tu ainda tá dando fuga ou tá enferrujado? Tá achando que vai dar essa marca que nós. Nunca falha? Mas é as padrão, tem umas novas? Como é que tá a vida aí? Não, sempre tem nova. Sempre tem nova? Sempre tem. Prepara uma inédita então aí pra nós. Fechou? Valeu ter vindo aí, mano. É nóis, viu? Sabe que nós é a ceia antes de Cristo, aquele pique. É nóis, valeu, meu mano.